Legal, pessoal. Eu quero agradecer ao Dr. Pedro Ivo Pollack, apoiador fervoroso dos projetos da Verga Produtora. É formado pela PUC há mais de 20 anos e tem trazido felicidade a muitas pessoas por meio da harmonização orofacial e implantes dentários, renovando o sorriso de seus pacientes. Junto à melhoria faciais, ele eleva a autoestima e melhora a qualidade de vida de muitos. Dr. Pedro também ministra aulas na Faculdade Unifaz. Para mim, ele é um profissional extremamente estudioso e técnico, que utiliza do que há de melhor na tecnologia atual. Não há mais o desconforto da antiga massinha para poder fazer moldes dentários, pois ele dispõe de um equipamento que escaneia todo o interior bucal com medidas precisas, entre tantas outras inovações que o mercado oferece. Recomendo a todos que visitem o consultório. E para vocês que estão aqui, convidados dessa noite, a primeira consulta lá e a avaliação é totalmente gratuita. Tá bom? Gostaríamos de